Gente, vamos lá. Então vamos estabelecer. Isso agora tá muito baixo, impressão minha. Tá bom? Então, ó, é o seguinte. Nós vamos separar claramente dois momentos que nós vamos fazer aqui. Tá? Primeiro, a Assembleia Estatutária, que inicia o nosso processo eleitoral. O que que ela vai tratar? O calendário, data de eleição, etc. Nós vamos apresentar o calendário, a distribuição de áreas, que isso é importante no processo eleitoral, as áreas que a gente considera para efeito do processo eleitoral, e a eleição da comissão eleitoral. Esta é a nossa Assembleia Estatutária do processo eleitoral. Terminado esta fase, aí já, na verdade, é uma outra reunião, uma outra Assembleia, que não é estatutária, portanto, nós podemos tomar decisões de como serão formadas as chapas, etc. Seria um segundo momento. Está claro? Então, no primeiro momento agora, são as previsões estatutárias. Então nós vamos apresentar, não sei se eu apresento, se apresenta, eu tiro o calendário. Então nós... Só uma coisa, ó. Mais uma vez, eu só queria aqui os companheiros, tem um companheiro aqui do sindicato da Sintaema aqui presente, o companheiro Atenágoras aqui da CSP Colutas, a nossa advogada, tem outros companheiros que estão ajudando aqui os diversos setores. Manuel da Unidos, que está para cá, né? Certo. E aqui nesta quadra tem apenas metroviários. Eu digo isso porque como vai ter votação e é polêmico, os companheiros dos diversos setores pediram isso. Se tiver algum irmão, amigo, filho, conhecido, não é para ficar aqui neste momento. Não é nenhum problema de discriminação, você é metroviário, o companheiro aqui que está demitido e é metroviário junto com a gente. É metroviário como nós, está demitido nós. Injustamente pelo governo do Serra, todo mundo aqui sabe, conhece, tá certo. Não tem problema nenhum. E se tiver, na hora da votação, qualquer dúvida de qualquer setor, venha para cá para a mesa para a gente esclarecer qualquer dúvida que tenha. Tá certo? Para que depois não fique dizendo que foi isso ou foi aquilo. Daí a gente decide já ou decifra aqui qualquer polêmica, qualquer dúvida. E não tem problema ter dúvida não, porque talvez nem todo mundo se conheça. A gente esclarece e vê o que é. Tudo bem, gente? Então vamos lá. Vamos lá. Ó, eu vou ler aqui o cronograma e em função dele as datas. Hoje, portanto, a Assembleia, conforme prevê o estatuto do sindicato, com mínimo de 150 dias e no máximo de 130 dias do término do mandato. Nosso mandato termina, da atual diretoria, no dia 3. Bom, a partir da Assembleia, nós temos 72 horas para publicação do edital. A proposta é publicar o edital no dia 27 de junho. Nós teríamos 27 e 28. Portanto, a inscrição das chapas tem que ocorrer 30 dias após a publicação do edital, conforme estatuto. Isso daria, portanto, no dia 27 de julho. Dia 27 de julho, se todo mundo olhar aí no calendário, é um sábado e, portanto, evidentemente, a comissão eleitoral que vai ser eleita aqui, que passa a coordenar os trabalhos da eleição daqui até a data da eleição e a proclamação da nova chapa vencedora, ela vai estar aqui de plantão até às 18 horas do dia 27. No dia 31 de julho, será publicada as chapas eleitas, as chapas inscritas. Pode ser que tenha uma, duas, três. Nessa data serão publicadas. A eleição, portanto, ocorreria do dia 9 de setembro, às 0 horas, até o dia 13 de setembro, às 24 horas. O período aqui longo é porque todo mundo aqui conhece, já fizemos várias eleições, tem muitas escalas e o objetivo nosso, para que seja plenamente democrático, é que todas as escalas e todos os trabalhadores tenham a condição de votar no seu local de trabalho. Por isso, essas datas. No dia 14 de setembro, a apuração. E, na hipótese prevista no estatuto que obriguem segundo turno, seria realizado do dia 23 de setembro ao dia 27 de setembro, iniciando-se a 0 hora e com término às 24 horas.
e no dia 28 de setembro a apuração de um possível segundo turno. Da mesma forma, se também nessa condição se obrigar terceiro turno, do dia 30 de setembro ao dia 4 de outubro, também 0 hora, 24 horas, com apuração no dia 5. Então, este é o calendário. A gente já conversou aqui com alguns companheiros que tinham feito algumas sugestões de mudar um dia ou outro, mas a gente está entendendo, inclusive esse companheiro que havia feito essa sugestão concordou conosco, que fazendo desta forma não há nenhum risco de algum problema jurídico, de alguma contestação dos prazos de 72 horas, etc. Então, alguém quer fazer alguma pergunta, alguma dúvida, alguma coisa? Oi? Oi? Fala no microfone. Vamos deixar o microfone lá. Não, para ser oficial, é bom que a Assembleia aprove que a Comissão Eleitoral trabalhe no sábado. Perfeito. Porque pelo Estatuto ela não pode trabalhar no final de semana. Perfeito. Acordo pleno com o companheiro. Então vamos fazer o seguinte, a gente vota esse calendário e também, como ato contínuo, vota o funcionamento da Comissão Eleitoral no sábado, beleza? Então, companheiros e companheiras que concordam com este calendário que eu li aqui, por favor, se manifeste. Obrigado, companheiros. Companheiros ou companheiras que divergem. Companheiros ou companheiras que se abstêm. Bom, aprovada. Segunda votação, de que no dia 27, que é um sábado, a comissão eleitoral funcionará das 8 horas da manhã até as 18 horas, para que as chapas tenham direito de se inscrever nesse dia, porque é o último dia da eleição, da inscrição. Os companheiros que concordam com essa proposta, por favor, se manifestem. Companheiros ou companheiras que divergem, por favor, se manifestem. Companheiros que se abstêm, aprovado. Vai lá. Alô, alô. Ó, só um esclarecimento aqui, só para o preciosismo mesmo, para evitar os comentários me buzinando aqui no ouvido. Vamos lá. O Estatuto não diz que não pode trabalhar no sábado. O Estatuto diz que trabalha de segunda a sexta. Mas, por precisão, a gente votou que trabalha no sábado também. Mas não é que ele diz que não pode. Ele é omisso e a gente só está esclarecendo e deixando garantido que no sábado vai trabalhar. Beleza, obrigado. Bom, agora nós entraríamos na fase da eleição da comissão eleitoral. Tá? Tradicionalmente, a comissão eleitoral é eleita na Assembleia e ela não tem, o Estatuto não estabelece a regra para a eleição. Tá? Nossa diretoria tem a opinião de que para o processo ser democrático, que a eleição se dê proporcionalmente aos votos que as chapas de companheiros que se candidatam à comissão eleitoral se apresentarem. Nós temos, a comissão eleitoral é composta de 5 nomes, tá? Então agora a gente abriria tempo para se algum companheiro que era apresentar chapa, nós temos uma chapa, se tiver outras, se tiver mais que uma chapa, a proposta é que se vote e a votação seja feita por proporcionalidade. Beleza? Companheiros, ó, como vai ser proporcional, obviamente nós vamos ter que contar os votos, tá? Então, eu pediria, então, das possíveis chapas que vão se apresentar para nomes da comissão, botar 2 representantes aqui na frente, para depois a gente contar, tá certo? Ou 3, se for o caso. Tudo bem? E os nomes que nós vamos apresentar, não preciso necessariamente estar aqui na frente, pode ficar aí mesmo, para não ter muito mais, para ter um negócio mais controlado, organizado. A gente só cita quem são os nomes de cada chapa, pode ficar de pé, alguns não estão aqui por vários outros motivos, de saúde, de trabalho, mas de qualquer forma, os nomes são conhecidos. Lembrando, os companheiros que entram na comissão não podem fazer parte da chapa, tá certo? Pode ser apenas da comissão. Beleza, já tem alguma chapa inscrita aqui? Tem uma chapa, enquanto o Godoy, pessoal, bom, o doutor tem que botar o óculos aqui, né? Tem uma chapa inscrita.
Uma chapa inscrita, vou ler os nomes. Companheiro Alexandre Leme, do CCO. Companheira Margarete Arantes, acho que todo mundo conhece. Segurança da linha 3 vermelha. Companheiro Giba. Cadê o Giba? Eu vi ele por aqui. OT da linha 3 vermelha. Companheiro Marcelo. Cadê o Marcelo? Segurança da linha. Você está na linha 3, Marcelo? Linha 3? Sé. E companheiro Fagner. Não sei se está aqui hoje ou está trabalhando. Beleza, Fagner. Manutenção da linha 5. Então, essa é uma chapa que a gente vai apresentar de companheiros que vão disputar para a comissão, para ser comissão eleitoral. Se eu esquecer do local de algum, você me fala. Companheiro Serginho, tá aí, Serginho? Companheiro Serginho, lá no fundo, companheiro do PIT. Companheiro João Bosco, que está falando ali no celular. Companheiro do Pátio Chabaquara. Companheira Tânia, não está aqui hoje, mas a companheira... Não, é a companheira conhecida da categoria, todo mundo sabe. Companheira Tânia, da sede. Companheiro Eduardo Santos, é o OT, operador de trem, da linha 3. E companheiro José Leite. Cadê o José Leite? Companheiro José Leite. Você trabalha onde, Zé? É, aposentado. Companheiro aposentado, beleza? Tem mais alguma chapa? Tem os companheiros que estão se inscrevendo ali. Enquanto os companheiros se inscrevem, eu queria falar uma coisa aqui que acho que é importante para estabelecer a regra da proporcionalidade. Normalmente, nós somos 5 vagas, certo? Se a gente fizesse a proporcionalidade que a gente chama comumente de direta, seria necessário 20%, porque são 5, para eleger um nome, certo? Mas a proposta nossa é que a gente utilize um critério que é comum no movimento, que é o seguinte, que historicamente se aplicou no movimento, que é o seguinte, que no caso de duas chapas, a porcentagem mínima é 20%. Em existindo 3 chapas, a porcentagem mínima passa a ser 10%. Beleza? O problema é o seguinte, nós temos 5 vagas. É verdade, o Fajardo está matematicamente me corrigindo aqui. Que é o seguinte, como nós temos 5 vagas, independe dos 10%, porque 10% não dá o mínimo... que é de 1. Certo? Acordo? Beleza? Tá certo, gente? É isso? Então eu tô aguardando o companheiro. Não, tudo bem, mas matematicamente não é, mas tudo bem. Então, não, seria 0,5. O Fajardo. Eu só vou dar um info, por exemplo, 0,48 é menos que 0,5, que é 10%. 0,48, se pegar os outros, que dá 0,52, botar 0,26 para cada lado, acaba o 0,48 dentro do 1. É mais democrático permitir com 10%. Beleza? Beleza? Companheiro, tá certo. 10%, então voltamos, 10%, número mínimo. Beleza, gente? Companheiro. É que ele fez matemática na USP, gente, por isso que ele fala muito rápido assim. Chama o Oswaldo de Souza aí. Não, mas de qualquer forma ficou claro que é mais democrático. Ou seja, se tiver 10%, é 0,5, não chegou a 1, mas teria direito a 1. Estudei para ser operador de trem. Ó, a chapa 3 aqui é Guarnieri, OTM1 da linha 1. Gabriel, técnico de restabelecimento. Franciel, oficial de manutenção. Marília, OTM2, tráfego, linha 3. Rodrigo, Thiago, OTM da linha 1. Lembrando que os companheiros que estão aqui não poderão participar da chapa, tá? Tem que lembrar. Os que forem eleitos. Ah, os que forem eleitos. Tá. Claro, claro. Se forem eleitos. Senão tem 15 na comissão eleitoral. Bom, gente, vamos lá então para a votação. Talvez a gente tenha que destacar alguns companheiros. Como é proporcional, vai ter que contar. Vai lá. O Alex. Você, o Alex, Fajardo e algum companheiro Franciel, aí da chapa 3. Então vamos lá. Então agora, eu vou pedir, vai cansar um pouco, vou pedir que fique com o braço levantado, porque eles vão ter que contar, certo? Não dá pra ser no visual, porque... Oi? Ah. Pode... Vocês acham melhor assim a sugestão de ele ficar de pé no lugar de levantar o braço?
Eu acho melhor levantar o braço, que facilita eles contar. É o braço, então vamos lá, no braço. Então vamos lá. Eu vou pedir, eu vou votar na ordem da inscrição, tá? Não vou repetir os nomes. Então, companheiros e companheiras, é, só para ter referência, eu vou ler de novo o primeiro nome. Companheiros e companheiras que votam na chapa 1 apresentada, aquela que eu apresentei primeiro, que está como primeiro nome, o companheiro Alexandre Leme do CCO, por favor, se manifestem. Companheiros e companheiras que votam na chapa... Eu vou repetir o nome para que alguém não esqueça. Companheiros que votam na chapa 2, que é a chapa que foi apresentada, que está o Serginho do PIT, João Bosco, Tânia, Eduardo Santos e José Leite. Companheiros que votam nessa chapa, eu chamei de 2 só para ter uma referência, tá? Que são esses nomes, por favor, se manifestem. Quem vai contar... É...
Agora, os companheiros e companheiras que votam na chapa que eu vou chamar de número 3, vou ler rapidamente os nomes, que é Guarnieri, Gabriel, Francielton, desculpa aí, Francielton, Marília e Rodrigo. Companheiros que votam nessa chapa, por favor, se manifestem. Quatorze votos. Agora, enquanto o nosso matemático aqui faz as contas, Fajardo não entende muito de matemática, mas pode ajudá-lo. Há companheiros e companheiras que se abstêm, mas não conta da proporção, mas tem razão. Algum companheiro se abstém? Dois companheiros que se abstiveram aqui, importante registrar, e duas abstenções, mas não entra na proporção, vocês entendem evidentemente por quê, né? Bom, vamos lá, companheiros. Já estão traduzindo aqui o resultado em... Oi? Então vamos lá, ó, porcentagem, Altino. A chapa número 1 teve 64% dos votos, é isso? A chapa número 2 teve 27% dos votos. E a chapa número 3, 9% dos votos. Perfeito? Então, pela regra que nós votamos aqui, o mínimo seria 10%. Perfeito? Então, infelizmente, faltou 1% para os companheiros, mas foi uma regra votada pela Assembleia. Nessa proporção, ficou da seguinte forma. Três companheiros pela chapa 1... Porque 3,2, se a gente multiplicar a porcentagem versus os 5, 3,2 e dois companheiros para a chapa 2, porque na proporção ficou com 1,37 pessoas, que é arredonda para mais alto. Então, três companheiros para a chapa 1, dois companheiros para a chapa 2. Beleza, gente? Eu não sei se a gente apresenta já os companheiros aqui, ainda não, né? O que? Vamos fazer o seguinte. Isso. Os nomes a gente acerta depois, mas eu queria já deixar acertado aqui. O seguinte. Amanhã, 9 horas da manhã, a primeira reunião da comissão eleitoral. É, porque nós temos que publicar edital, nós temos uma série de tarefas que tem que cumprir rigorosamente o prazo. Então, 9 horas da manhã... Os 5 membros da comissão eleitoral devem estar aqui no sindicato. Tranquilo? Isso. Não precisa, o nome vai estar aqui. As duas pessoas têm que estar aqui amanhã. As três pessoas da outra chapa estarão aqui amanhã. Beleza? Vamos lá. Tudo bem? Bom, estamos então nesse caso. Nesse caso nós estamos, digamos, encerrando formalmente... Oi? A advogada está... Então, vamos perder um tempinho aqui, os companheiros. A advogada está nos alertando aqui de uma coisa, que ela tem razão, que nós temos que dar a posse formalmente da comissão aqui agora. Não adianta marcar a reunião amanhã, é isso? Então, agora vai ter que escolher os dois nomes de vocês aí e os três nomes nossos, para que todo mundo fique sabendo quem são. Oi? Vem cá, ó, de novo. Tem que dar o nome hoje... Porque a categoria tem que ver
da posse, ela tem que ver quem são os cinco, que são a partir de agora as pessoas que vão conduzir o processo. Indicar o nome agora. Não precisa estar presente aqui. Indica aqui agora e amanhã faz a primeira reunião. Beleza? Quem que são os nomes? Se for assim, ó, quem vai estar na comissão? O Alexandre Leme, do CCO, Margarete, segurança da linha 3, e o Giba, operador da linha 3. Pela chapa 2, seria o Serginho, do PIT, e João Bosco, do PAT. É isso? Eu estou falando pela ordem que vocês apresentaram. Não? Então, dá uma verificada aí o que é. Já vamos definir. Tá, mas a gente vai aguardar, porque como temos um problema legal, nós vamos cumprir a legalidade para que depois não tenha nenhum problema. O Godoy, pessoal aí. Godoy, vamos lá? Tudo bem, mas... Godoy, demora muito, Godoy, se demorar muito, eu apresento os outros dois nomes aqui. Serginho e Tânia. Então, vamos... Eu acho legal chamar os que estão aqui, né? Para que todo mundo... Na verdade, nossa, Margarete... Companheiros, ó, tem uma alteração aqui no nome, para todo mundo ouvir, o Alex, para todo mundo ouvir. Então, como a Margarete, a gente não sabe se ela pode estar aqui amanhã, porque ela está trabalhando, no lugar da Margarete, o companheiro Fagner, cadê ele? Tá lá, o companheiro Fagner no lugar da Margarete. Então, repetindo: Alexandre Leme, Giba e Fagner. E... Não tem. Pelo estatuto não tem, né? É. Depois eu vou explicar isso. É. Isso. Então, olha lá. Quem são os dois aí? É você? É você, Serginho? É você? Os dois? Não. Mas é você e quem que é? Então, ó. Pela chapa 2, o companheiro Serginho do PIT e a Tânia. Então já temos os cinco nomes, todo mundo já sabe quem são. Tem algumas coisas ainda que nós temos que acertar ainda na Assembleia. Oh, pessoal. Fazinho, só uma ressalva. Nós cumprimos a cota das mulheres na comissão eleitoral. Perfeito. Fazendo campanha eleitoral já não pode não, hein? Olha lá, agora... gente, vamos lá. Ó, eu pediria, eu sei que o pessoal se reencontra há muito tempo e tal, mas eu acho bom que a gente tente manter uma certa concentração para a gente decidir tudo certinho. Outra questão que nós temos que decidir é o que a gente chama de mapa eleitoral e distribuição das áreas. Qual a proposta que nós estamos apresentando aqui? Ajuda aí, companheiros. A gente repetir a distribuição que tem se praticado nesse sindicato nas últimas, desde pelo menos que eu estou aqui no metrô, que é uma distribuição mais ampla. Evidentemente, isso não significa, depois por área, entre, por exemplo, manutenção, quanto é do pátio, do quanto é do PIT, aí fica a critério da formação de cada chapa, tá bom? A proposta nossa é que as áreas sejam distribuídas assim: operação, administração, manutenção e aposentados. Beleza? É uma proposta de continuidade. Isso tem uma certa importância, pois vocês vão ver no estatuto que tem certas regras para poder inscrever as chapas e abarcar uma porcentagem. Expansão obras. Oi? Expansão obras. Onde entra aí? Ela tava na última eleição, ela estava junto com manutenção, certo? Não. Junto com a administração. É isso, desculpa aí. Então, para ficar claro, talvez tenha, na hora de publicar, esclarecer isso.
que é administração, expansão e obras. Obrigado, companheiros. Beleza? Algum companheiro ou companheira é contra essa proposta de distribuição de áreas? Em não sendo contra, vamos ao regime de votação. Companheiros e companheiras que concordam com a proposta de distribuição de áreas que eu acabei de apresentar aqui, por favor, se manifestem. Obrigado, companheiros. Companheiros ou companheiras que divergem desta proposta de distribuição de áreas. Nenhum companheiro. Companheiro ou companheira que se abstém. Bom, com dois votos de abstenção, está aprovado a distribuição de área, operação, administração, expansão e obras, uma só, manutenção e aposentados. Já. Tem mais um último ponto, que é da Assembleia Permanente, certo? Gente, agora tem um último item, que é o seguinte. A partir deste instante, e por, vamos dizer assim, norma estatutária, está declarado que nós estamos em Assembleia Geral Eleitoral Permanente. Para quê? Se houver algum problema que a própria comissão eleitoral não possa resolver, se houver o problema de uma vacância na comissão eleitoral ou qualquer questão que não está prevista, tanto no regimento da eleição como no estatuto. Beleza? Isso não é o caso de votar, porque é estatutário, então estaria... Não é previsto suplente. Tá? Não é previsto suplente, nem uma proporção. Beleza, gente? Bom, então está... encerrada a fase da Assembleia do ponto de vista estatutário da montagem de chapa. Nós entraríamos agora... companheiros, gente... O Marcelão, olá. Encerrou a Assembleia Estatutária, agora nós temos dois pontos para discutir. Ponto número um. Um processo, qual vai ser o processo de formação das chapas? Por que isso? Porque no último congresso nosso, houve uma resolução do congresso que traz esse debate para a Assembleia. Tá? Se vai ser... as chapas, cada uma se organiza como achar melhor, ou se vai ser um processo de nome a nome nas áreas, independente de chapa. Quem vai decidir isso é esta Assembleia. Se essa Assembleia votar por A ou por B, vai ser assim que será formada a chapa. Uma. Tá, eu só quero lembrar aqui, eu digo isso porque todo mundo conhece, está sabendo do debate, esse debate rolou. Lembrando que no estatuto, de qualquer forma, o que vai valer, em última instância, inclusive quando foi no passado, tinha no final aquela eleição, mesmo que seja uma chapa só, tem aquela eleição formal, porque é o que diz o estatuto. É, referenda. Oi, alô, aumenta o som aí, Rodan. Não, tá ouvindo. Tá ouvindo? Vocês estão ouvindo aí? Entendeu o que você falou. Tá, então vou repetir. No estatuto diz o seguinte, que no final das contas vai ter uma chapa ou outra, mesmo quem não concorde com a decisão desta Assembleia, legalmente falando, do ponto de vista do estatuto, pode fazer a sua chapa do jeito que quiser. Aqui é uma decisão política que a categoria foi referendada no Congresso, que abriria o debate sobre como nós vamos montar as chapas ou a chapa do sindicato ou as possíveis chapas do sindicato. É este debate que está colocado. Estou falando isso para que não haja dúvida alguma entre nós. Resumindo, o estatuto diz que vai ter chapas e as chapas vai ter uma vencedora apenas. A decisão do Congresso disse, vamos abrir o debate com a categoria politicamente,
para discutir a forma de fazer a chapa ou as chapas do sindicato. Este é o debate que está colocado, os materiais foram distribuídos, unidade de luta, o pessoal da diretoria do sindicato, os diversos grupos que estão por aí, que é também chapa contra chapa ou nome a nome, resumidamente, o debate está colocado. Isso, e o último ponto, tirando esse ponto aqui, quando a gente resolver essa questão, aí nós vamos discutir a terceirização e as mobilizações que estão tendo, inclusive tem marcado mobilizações, nós temos uma carta aberta dia 27, temos mobilizações no dia, dia 11 de julho, então fica para depois, vamos primeiro resolver essa questão. Tudo bem, gente? Vamos lá. Eu acho que... 3-3? Três defesas para cada lado, tá certo? De nome a nome e chapa a chapa. Tudo bem? Você está se inscrevendo para defender, não é isso? Tá. Beleza. Vamos lá. Eu Fajardo e Marlene. Eu Marlene e Fajardo. Marlene e Fajardo. Nós fizemos aqui, em vez de fazer sorteio, fizemos um paroímpa para ver quem começa, tá bom? E como eu sou ruim de paroímpa, nós perdemos, então a gente começa. Então, o companheiro primeiro a falar seria o companheiro... Seria não, será o companheiro Sérgio Carioca do Pátio Jabaquara. 3 minutos cada um, beleza? 3 minutos? Não, 3 minutos cada um, controlado aqui coletivamente. Só vou fazer uma pergunta, quem vai controlar o tempo aqui para depois não ter aquelas coisas lá? Então senta aí, vamos lá. Alô, boa noite. Não, gente, eu achei importante falar, e é importante falar em primeiro lugar, os companheiros que acompanharam o Congresso sabem que eu e Dagnaldo assinamos uma tese defendendo o nome a nome, que é a proposta que os companheiros vão defender. Como? Só que eu queria falar exatamente por causa disso, que eu mudei de opinião, porque do Congresso até agora, 2 anos se passaram, muita água rolou aqui no nosso sindicato, muita luta. Agora, neste momento, está acontecendo grandes lutas e, infelizmente, na minha opinião, os companheiros se posicionaram de um jeito que impossibilita muito no momento, né, fazer essa composição. Eu acho que nós temos um mecanismo no sindicato democrático de participação dos companheiros, os companheiros devem participar, eu acredito na frente única, unidade dos metroviários para a luta, mas na diretoria é necessária alguma homogeneidade, porque senão para o processo. Né? Por isso, explico a minha mudança. Né? E explico também que antigamente, quando tinha este processo, todos nós estávamos na CUT. Agora, infelizmente, se borrifou as centrais sindicais, cada organização, cada partido tem uma central, várias organizações têm a sua, dificultou esse processo e muito. Agora, neste momento, as mobilizações que se deram nacionalmente, infelizmente, posicionou mais uma vez politicamente a impossibilidade dessa unidade em frente aos grandes enfrentamentos nacionais que posicionam nossa categoria. Os companheiros, infelizmente, se posicionaram, os grandes líderes dos partidos que estão por trás dos companheiros, a favor da repressão contra os trabalhadores e os estudantes nas ruas, não tiveram mobilização e se, infelizmente, coloca a gente em posições muito complicadas diante da realidade. Então, eu acho que é para bem da categoria metroviária, fazemos a chapa, quem ganhar leva, e depois se compõe nos mecanismos democráticos de categorias, que são os conselhos de bases, eleições de delegado. Então, chapa contra chapa, quem ganhar leva, e se compõe democraticamente nos mecanismos. Companheiro Godoy, companheiro Sérgio, falou em 2 minutos. Bom, companheiros e companheiras, existe uma frase do Karl Marx, ideólogo, filósofo,
que diz que a prática é o critério da verdade. E aí, sirva a carapuça quem quiser. Sindicato não é partido político. E esse sindicato, na mão de quem teve até hoje, nunca deixou de lutar em defesa da classe trabalhadora e da população. Diga-se de passagem, muita gente faz discurso aqui, mas a única categoria no Brasil que fez uma greve contra a parceria público-privada em agosto de 2006 foi o Sindicato dos Metroviários de São Paulo. E nós estávamos aqui na gestão, inclusive junto com os companheiros. Nós já passamos por processos. E aí, companheiros e companheiras, aqui não se trata de ser mais revolucionário que o outro. Aqui se trata de unidade. Não adianta vir aqui fazer o discurso da unidade e na hora de praticar a unidade você divide. Nós já fizemos convenções, está aqui na minha mão, inclusive a Alternativa Sindical de Base saiu na convenção, independente de CUT, de CTB, de conlutas, não é essa a discussão que está colocada. A discussão que está colocada aqui, o que, que é melhor para os metroviários e para a categoria metroviária. Infelizmente, nós não mudamos o estatuto do sindicato no Congresso, que a convenção serviria já como eleição do sindicato. Mas nunca, quando nós juntamos, o sindicato deixou de ser combativo. Muito pelo contrário. Nós ganhamos e a categoria ganhou. E os companheiros fizeram parte comigo, eu tenho uma experiência muito salutar. De 2001 a 2006 eu fui presidente aqui e nós éramos divididos entre nós, o pessoal da CUT e o pessoal da Alternativa Sindical. E fizemos muitas lutas juntos, muitos debates políticos e ganhamos muita coisa somando e não dividindo. E é por isso que a gente defende o processo de convenção. Que se não for o nome a nome, que fosse pelo menos chapa contra chapa. Porque tem gente capacitada e com condições das três correntes ou das quatro correntes que atuam na categoria de se juntarem e fazer um sindicato muito mais forte, muito mais combativo. Então, por isso que nós estamos dizendo aqui que nós somos a favor da convenção, porque a gente acha que é mais democrático, a categoria tem uma participação maior, obriga os companheiros a ir para a área, fazer o debate, inclusive político, quer seja político sindical, quer seja político político mesmo, partidário, para a gente poder, para a categoria poder optar e escolher qual é a diretoria que ela acha que tem condições de se tocar as suas lutas. Um grande abraço, obrigado pela atenção. Companheiros, essa proposta de eleição nome a nome e proporcionalidade, eu fui um dos, talvez não o único com certeza, mas um dos primeiros que apresentei na categoria, os companheiros vão de reconhecer isso. E até 2007 foi assim. Na gestão do Godoy, eu era o vice-presidente. 2004 que nós entramos e terminamos em 2007. Sabe quem propôs que se acabasse proporcionalidade nesse sindicato? Wagner Gomes, da CTB, dividindo no momento mais difícil que a categoria viveu, quando nós fomos derrotados na greve 2007. Tem artigos de Wagner Gomes dizendo isso. E sabe por que ele fez isso? Porque a partir daquele momento estabeleceu uma diferença muito grande entre nós. Eu acho, e tenho total acordo, que sindicato não deve ser atrelado a partido político, mas também não pode ser atrelado a governo. E a mudança que ocorreu foi que, infelizmente, os companheiros deixaram de ter uma visão de movimento sindical independente que une a todos para lutar contra o governo, seja ele qual for o governo. Nós lutamos permanentemente na categoria contra a privatização. Qual o governo está aplicando a privatização a nível federal? Para os nossos companheiros metroviários dos outros estados, que são submetidos ao governo federal, os companheiros de Belo Horizonte, é o governo Dilma Rousseff. Eu não peço que os companheiros sejam oposição ou situação em relação ao governo. O que eu peço, e que essa categoria vai se manter,
é independente do governo e lutar contra ele quando ele atinge o nosso povo. Como de fato está atingindo agora. Eu tenho orgulho, muito orgulho, de a gente, junto com os companheiros do Passe Livre, ter iniciado essa luta histórica que começou na questão da tarifa. Mas não é só 20 centavos que está em jogo. O que está em jogo agora são direitos para a juventude, para os metroviários e para a classe trabalhadora. Por isso, eu acho que os companheiros têm todo o direito de lançar sua chapa e o vão fazer. Mas nós queremos ir para a categoria dizer isso, porque nós sabemos que a categoria quer que esse sindicato continue independente de governo e de partido político. Obrigado, companheiros. Próximo aqui, Marlene. Boa noite, companheiras. Boa noite, companheiros. Pode falar, boa noite. É triste verificar que se trata do passado, se trata de algumas outras coisas, e não de princípios que valorosos companheiros, principalmente companheiros que defendiam ferronhamente dessa diretoria atual. Dentre eles, o próprio Pazinho disse isso, o próprio Sérgio Carioca fez a meia-culpa de ter mudado de ideia. É triste verificar que princípios estão sendo alterados depois que se toma o poder. É isso que está acontecendo. É isso que está acontecendo. Porque os valorosos companheiros da diretoria atual entendem que se bastam em si próprios, e entendem que não tem que perguntar para a categoria se todos os dirigentes estão indo bem ou não. Não precisa perguntar para a categoria, porque eles se bastam em si mesmos, não é isso? Não é isso que está colocado? Os companheiros se bastam em si mesmos, as companheiras se bastam em si mesmas. Eles dizem se nós somos menos ou mais revolucionários. O fato concreto é que nós já estivemos nas mesmas lutas por várias vezes. E hoje os companheiros se colocam mais revolucionários do que nós. Agora, a categoria que tem que dizer isso. Cada metroviário e metroviária que tem que dizer isso. E fica muito mais fácil para o metroviário e metroviária votar aquele companheiro que ele conhece, que ele convive no dia a dia, do que ser obrigado a ser engessado num conjunto que às vezes ele não gosta tanto assim. Então, assim, companheiros e companheiras, sou cotista, nós sempre defendemos convenção. E essa categoria só deixou de ter convenção ampla porque ela deixou de ser cotista. Agora, isso já aconteceu. Nós estamos vivendo a nossa realidade hoje. E, infelizmente, valorosos, volto a dizer, valorosos companheiros e companheiras dessa atual diretoria estão deixando de lado seus princípios em prol de manter o poder na entidade sindical. E, infelizmente, companheiros e companheiras que diziam que a gente colocava a máquina em primeiro lugar, que a gente colocava partido e central sindical em primeiro lugar. A primeira coisa que fizeram, assim que terminou a campanha salarial, foi falar da central sindical deles e foi falar dos projetos políticos deles. Então, assim, o que importa é o que a categoria pensa, independente do que aconteceu no passado e do que vai acontecer no presente. E a categoria vai dizer isso no voto. Muito obrigada. Obrigado, Marlene. Companheiro Altino. Só zerar o meu não, mano. Vou emprestar o meu cronômetro pro cara. Companheiros, primeiro é o seguinte. Nós achamos que esta diretoria voltou com alguma coisa muito importante. Voltamos com um delegado sindical. E diga-se passagem, delegado sindical, que foram eleitos, inclusive, companheiros da CTB, os companheiros metroviários pela base, companheiros independentes. E queria lembrar que, inclusive, o Fajardo, na Assembleia da Setorial do Pátio Abaquara, colocou claramente que a posição dele era contrária à volta do delegado sindical. E por qual motivo? Porque não era o momento. Acho que nós voltamos com o delegado sindical porque nós queríamos fortalecer a democracia dentro do sindicato. Mas não só isso. Nós voltamos com o que está no estatuto, com o Conselho Consultivo de Base.
Nós fizemos nesta campanha salarial reuniões com a diretoria do sindicato, com os companheiros delegados sindicais, com os companheiros cipeiros e todos os nossos representantes, inclusive ativistas, para discutir e organizar a nossa campanha salarial. E nesta questão, juntamos todas as forças para discutir e organizar da melhor forma a nossa campanha salarial, a luta dos trabalhadores. O que os companheiros não faziam no passado. Inclusive, retiraram esse tema. Vou entrar no outro tema aqui do Godoy, o critério da verdade. Então vamos lá, o critério da verdade. Duas gestões dirigidas pelo Wagner Gomes, os companheiros que agora estão dizendo que é princípio deles o nome a nome. Duas gestões anteriores disseram que jamais queriam ficar com os radicais, com os vermelhos, com os raios que o pata que éramos nós. Por quê? Porque os companheiros diziam que não tinham condições. Fizeram uma chapa onde nós não podemos entrar. E nós discutimos com ele naqueles momentos que era o seguinte: apesar das diferenças, tinha condições políticas para nos juntarmos naquele momento, apesar de várias diferenças. Só que agora tem um grau de diferença que, na nossa opinião, mudou bastante. E isso se dá principalmente com o aprofundamento do governo e, na nossa opinião, tanto a CTB como a Central Única dos Trabalhadores, com o rabo preso que está com os governos, tanto federal como municipal, e se ganhar o PT no ano que vem com o governo estadual. Vamos ter a volta, como foi no Rio Grande do Sul, diretor do sindicato que vai ser diretor da empresa e muitas vezes vai ser mais duro contra a gente do que nós estamos acostumados. Quero dizer com isso, companheiros, que nesta situação não é possível termos uma diretoria onde tem companheiros que claramente estão com o rabo preso com o governo e a gente não poder pensar, raciocinar, trocar ideia de como vão organizar nossa campanha. E alguns companheiros vão dizer: perdeu a democracia? Não perdeu a democracia. As nossas assembleias continuam, os delegados sindicais continuam dos diversos setores e a comissão e o conselho consultivo de base continua. Queria dizer para os companheiros, principalmente da segurança, que estão batendo bastante na atual diretoria, pelo tema das mobilizações, queria falar o seguinte: nossa opinião, tem duas oposições radicais à atual diretoria, os companheiros da CTB e da CUT e os companheiros metroviários pela base. A diferença que nós temos com os companheiros metroviários pela base é pela visão em relação ao tema da segurança. E o que os companheiros da CTB e da CUT estão propondo é unir todos os setores e a nossa opinião é contrária. Bem, companheiros e companheiras, eu acho que este debate, eu tenho muita tranquilidade. Espera um pouquinho só, espera um pouquinho, calma, gente. Gente, ó, antes do Fajardo falar, peraí, gente, ó. Aqui vence os argumentos. Não precisa ninguém gritar com ninguém, se alterar, nós somos todos metroviários. Nós ouvimos até agora todo mundo no silêncio. Nós vamos ouvir o Fajardo e vamos votar depois tranquilamente. Beleza, gente? Vai lá, Fajardo. Então, companheiros, eu acho que esse debate para nós é muito importante. A história dessa categoria é uma história que, por poucos momentos e por uma gestão, a gente não conseguiu fazer um processo de escolha de uma diretoria que representasse todas as forças, que foi em 2007. E ao contrário do que foi dito aqui, essa decisão foi tomada antes, e foi tomada antes por um também, na minha opinião, um capricho de determinados setores, porque se chamou a convenção da CUT, e alguns companheiros, os companheiros da Alternativa na época, né, se recusavam a compor uma chapa com o emblema da CUT, porque eles tinham saído da CUT. Mas independente das verdades ou mentiras, das opiniões, eu acho que o que nós estamos perdendo é a possibilidade de construir uma chapa, se não aprovado nome a nome, de construir uma chapa com os melhores nomes da categoria, que a categoria tradicionalmente vinha fazendo até 2004. E mais do que isso, eu acho que nós vivemos um momento muito importante mesmo. E sinceramente, eu não acho que aqui que está colocado hoje na sociedade brasileira, para os trabalhadores brasileiros, para as mobilizações brasileiras, o que está colocado hoje não é quem está aqui ou acolá. Tanto que hoje nós conseguimos
realizar um feito histórico, tá? Que é unir todas as centrais sindicais na luta pelos direitos dos trabalhadores. Do Conlutas à Força Sindical. Esta unidade foi construída hoje. O dia 11 de julho, que nós vamos discutir daqui a pouco, é para a gente construir essa unidade, porque independente de partidos políticos, independente das posições políticas deste ou daquele companheiro, desta ou daquela central, o que está em jogo no país hoje é o capital querendo destruir os direitos dos trabalhadores. É essa discussão que está colocada. E nós podíamos e podemos construir um processo diferente se a gente faz uma chapa unitária e a gente vai dar mais uma vez um exemplo para o sindicalismo brasileiro de que é possível construir a luta com unidade, independente das posições políticas. Companheiros, me conhecem, todo mundo conhece a trajetória da Fenametro. A Fenametro foi fundada no ano que o Lula foi eleito. A Fenametro atuou no governo Lula com maioria dos companheiros da CTB e da articulação sindical. E a gente conseguiu, concluindo, e a gente conseguiu fazer, sim, a oposição ao governo nas lutas da CBTU, da Transurb e na luta contra as reformas que atingiam os trabalhadores. Portanto, a unidade e a luta se faz na prática e não se faz com discurso. Gente, vamos lá, vamos encaminhar agora a votação. Gente, calma, a gente está controlando. Tá, vamos lá agora votar. É o seguinte, foi apresentado, para ficar bem claro a votação, foi apresentado duas propostas. A proposta que foi defendida pelo companheiro Sérgio Carioca, por mim e pelo Altino, eu vou chamar de proposta número 1, que é os companheiros montam a chapa e a gente disputa estatutariamente. E a proposta que foi defendida pelo companheiro, vamos ver se eu lembro qual foi a ordem, Godoy, Marlene Fajardo, vou chamar de proposta número 2, tá? Que é o nome a nome, processo de convenção. Vou lembrando, o que o Tino está lembrando, aquilo que a gente já falou desde o início, que vota apenas os companheiros metroviários, como obviamente todo mundo aqui sabe. Tudo bem? Então vamos lá? Companheiros e companheiras que votam na proposta número 1, por favor, se manifestem. Beleza? Nossa, quer ficar aqui comigo para ver se alguma coisa de contraste? Daí de baixo, beleza? Tá bom. Vai lá. Companheiros e companheiras que votam na proposta número 2, por favor, se manifestem. Beleza? Bom, o Onofre está aqui. Declaração de voto, abstenções. Os companheiros se abstiveram. Tá? E uma declaração de voto de 1 minuto, conforme prática no movimento sindical. Peraí. Conforme todo mundo já viu, venceu a proposta número 1 e nós vamos... Oi? Eu peço para que ninguém vá embora, que nós temos o tema da terceirização dos companheiros da manutenção, fundamental ainda hoje para resolver. A companheira vai fazer uma declaração de voto de 1 minuto, conforme a praxe. Beleza, companheira? Boa noite, companheiros. Não, em primeiro lugar, nós do Metroviários pela Base, a gente sabe que esteve nessa discussão, porque a gente defendeu no Congresso dos Metroviários a questão da proporcionalidade. A gente não concorda em fazer chapa majoritária, ou seja, quem ganha leva, como foi dito aqui. A gente não tem acordo com isso, a gente não acha democrático, não acha que representa o interesse do conjunto da categoria. Porque acaba sendo, uma chapa tem 51% dos votos e a outra tem 49%, e a que tem 49% acaba não levando nada. Isso a gente acha que não é democrático. Por outro lado, a gente, nessa situação que está colocada atualmente, também não tem um acordo de fazer uma eleição nome a nome, em primeiro lugar porque não achamos que seja democrático que tenha uma eleição que é baseada em pessoas e não em ideias, em programas, ou seja, as pessoas acabam votando em quem é mais amigo, em quem conhece melhor e não no programa da chapa da pessoa. Então a gente não acha que isso seja correto. E por outro lado, também não concordamos com a eleição nome a nome, porque por vários argumentos que inclusive foram colocados aqui pelos
companheiros da atual diretoria do sindicato que nós concordamos, que a gente não acha que existe possibilidade de ter unificação com os setores do PT e do PCdoB que hoje defendem o governo. Por último, eu queria só fazer uma questão que é um direito de resposta, na verdade, porque foi citado a gente do Metroverso pela base. Eu queria só colocar uma questão muito breve, colocar que... Colocar aqui que ao invés dos companheiros da atual diretoria do sindicato e os companheiros da oposição da unidade de luta também reproduzirem uma caluna sobre a nossa posição do Metroverso pela base em relação à segurança, vamos abrir um debate sério na categoria sobre isso, porque essa é uma caluna, não é essa a nossa companheira, posição. Companheira, calma. Não, ela já cumpriu, velho. Beleza. Agora, olha, gente, vamos... Quem decide o funcionamento não é a mesa. Foi um minuto, agora vamos passar. Eu queria passar para um tema da maior importância e pediria aos companheiros irem embora. Existe um processo em andamento de terceirização gravíssimo na categoria e a gente queria, companheiro Sérgio, envolve a manutenção, a gente queria votar aqui um plano de lutas em relação a isso. Isso unifica todos, certo? Então, Sérgio. Então, na verdade, gente, todo mundo viu que antes nós fizemos uma reunião da manutenção geral, e a gente tirou um encaminhamento para trazer para a Assembleia, evidentemente, para ratificar, se tiver algum problema a gente pode discutir. Sérgio, um minutinho, só companheiros. Nós estamos tratando de problema de terceirização na categoria. Eu pediria, eu sei que já está longa a Assembleia, pediria que tivesse atenção, é um assunto que interessa a todos. Sérgio. Então, como já foi discutido na manutenção, eu acho que pode ser rápido. Todo mundo, os companheiros... acompanharam, da unidade de luta evidentemente, são ativistas, acompanharam a questão da privatização do ITS. Esse problema continua se agravando cada vez mais. Nós já mandamos uma carta exigindo reunião imediata com o metrô, até a data de hoje ele não se prontificou a apresentar a reunião. Então nós vamos exigir essa reunião imediata, GRH-GMT, mas já votar o encaminhamento que é o seguinte... Caso não tenha essa reunião, essa coisa não se resolva na sexta-feira, por que isso? Porque já existe a ameaça de retorno dos técnicos para as suas áreas, já de exterminar os técnicos metroviários e ficar só os terceirizados, no dia primeiro. Então a proposta é na sexta-feira, na entrada dos principais pátios, e a gente vai articular aqui também nas áreas durante a linha, de paralisar uma hora na entrada. A gente para a entrada do pátio, PIT, EPB, Capão Redondo, ali faz uma setorial de uma hora, exigindo que acabe com esse processo. A gente queria votar, isso aí que é uma proposta da diretoria. O Lisboa do ETS, não pensei como o pessoal trabalha, mas chegou, é muito importante que fale. E depois, rapidamente, Lisboa, nós temos que votar a comissão, que a gente votou da manutenção, mas é rápido também. Boa noite, senhoras e senhores, boa noite, companheiro. Vou dar só uma prévia aí, que já está meio cansativo aí o processo eleitoral. Eu sou da área da qual o Sérgio está falando aqui. Eu já fiz algumas intervenções num passado recente aí sobre o problema. E o assunto de fato é sério. O metrô, há muitos anos, como nós sabemos, ele vem buscando pontos fracos, portas de entrada para terceirização. O metrô hoje... ele se preocupa muito mais com a terceirização do que com aquela privatização que a gente comentava nas bases, de que, vamos fazer a concessão da empresa. Não é mais essa a ideia. A ideia deles agora é terceirizar as áreas, porque eles descobriram que é uma máquina de fazer dinheiro. A maioria das empresas que estão prestando serviço para o metrô hoje são de pessoas ligadas ao PSDB e ex-metroviárias. Então nós vemos que a mentalidade deles em termos de exploração da máquina mudou. E eles encontraram, infelizmente, a primeira porta de entrada, que foi uma área que antes era destinada aos testes de trem, né? E que a diretoria do metrô agora impôs para essa área fazer implantação, modernização do sistema nas vias. Nós, quem trabalha na via, já sabe que existe aí uma terceirização, a revelia aí na via de quem executa as tarefas. Mas até então, quem supervisionava esse serviço, quem fiscalizava, era o metroviário. Assim como o metroviário, de acordo com o procedimento que foi passado pelo Pazim, é o único, por enquanto, que pode dar acesso à via. E o metrô,
agora lá na nossa área, contratou, já existem contratados 80 técnicos de manutenção, entendam? Técnicos! Aquele mesmo cargo que o metrô alega que não tem vaga, para chamar você, oficial ou não, que prestou concurso, passou e ficou aguardando. Então agora o metrô está substituindo, apareceram essas vagas, estão entrando os técnicos terceirizados, já entraram, estão trabalhando no pátio, no teste, lá no pátio tomando o ATI, e os outros 50 mais ou menos que ainda não entraram, serão sim distribuídos, porque a empresa já se pronunciou a respeito. Então, o que eu gostaria de pedir aqui para vocês, já encerrando, é que deixemos de lado aí as convicções políticas que costumam, político-partidárias que costumam aparecer, florescer na época da eleição, porque o espaço que nós vamos defender é o nosso aqui dentro, como metroviária. E assim como eles entraram pelo ITS, eles vão chegar em todas as áreas, da manutenção, da GLP, porque as empresas já estão preparadas lá fora e os seus donos, seus proprietários já estão com as estratégias devidamente armadas. Então, por favor, levem a sério essa mobilização, o que o pessoal vai passar aqui, independente das nossas convicções, porque realmente já começou o processo. Sem dúvida. Então, pessoal, a ideia, inclusive, em Lisboa, depois tem que ver com vocês, fazer um material rápido, específico, para explicar para a categoria inteira. Mas o centro da votação é sexta-feira, caso não tenha solução até lá, paralisar na parte da manhã os principais pátios da manutenção e também vamos discutir também as áreas da base da manutenção. Tá? Paralisar a manutenção na sexta-feira por uma hora contra essa privatização do ITS. Na pauta, se tiver reunião, tem mais dois temas que a gente vai levar. Tem mais dois temas, que é um problema de terceirização que está acontecendo no PIT da Alstom, e o problema que já vinha acontecendo da terceirização no VP noturno, que também a gente vai levar os dois temas. Mas o eixo que a gente discutiu nesse momento é a privação da ITS. Tudo bem? Tá claro? Podemos votar, pessoal? A votação é paralisação na sexta da manutenção por uma hora, caso não tenha solução do problema do ITS. Tudo bem? Na entrada. Na entrada. Quem tem acordo, levanta a mão, por favor. Show de bola. Pode abaixar. Quem não tem acordo, quem se abstém, tudo bem? Show de bola. Então é isso. Gente, ó. Opa. A questão da manutenção, nós já encaminhamos, depois a gente informa para todo mundo, porque é uma questão bastante interna da comissão, é nossa, pau na jaca. Tá bom, gente, tem um companheiro do OPS que pediu a palavra, um minuto. Companheiro, são 8 horas, nós temos as mobilizações gerais, eu queria falar rapidamente, mas vamos lá. Companheiro, pega aqui. Oi. Ó, por enquanto nós marcamos diurno, tá certo? PAT, PIT, EPB, Capão Redondo e as áreas fixas dá uma movida para cada região. Tá? Depois nós vamos pensar na movimentação que nós vamos fazer, beleza? Companheiros, boa noite. Gostaria de pedir a atenção de vocês por alguns minutos. Eu venho em nome da maior parte do OPS passar um recado aqui, que a gente está tendo sérios problemas devido a essas manifestações que vêm ocorrendo na cidade de São Paulo e pelo Brasil. Sabemos que não é fácil, mas existem vários manifestantes, vândalos que estão se infiltrando nesses grupos e estão perturbando e deturpando todo esse ambiente de uma manifestação válida que deveria ser pacífica, mas não está sendo. Companheiros, infelizmente, dentro da categoria metroviária hoje, existe um grupo que é contra a segurança pública, é contra o OPS, e isso o OPS não pode aceitar. Foi pedido no Congresso que a lei 6.149 fosse revogada, como se isso fosse acabar com todo o corpo de segurança do metrô. E aí disseram que essa proposta, essa tese, seria rechaçada. Só que no blog desse grupo, que nós não reconhecemos, aparece lá essa proposta, essa tese, continua no blog deles. Então, o recado do OPS que eu trago, em toda a sua maioria, nós não reconhecemos metroviários pela base como representantes. Esse é o recado que nós viemos trazer para vocês. Porque para você montar um grupo para representar uma categoria, tem que ser em nome de toda a categoria. Companheiro, conclua. Então, agradeço para vocês e peço que essa eleição não seja por partido político, seja pela categoria metroviária, que esses estão à frente de todos.
Vamos lá. Companheiros, é o seguinte, olha, nós temos, eu sei, o companheiro expressou a sua opinião, esse é um debate que está correndo, tá certo? Está correndo. Gente, eu não sei o que os companheiros estão propondo, não adianta ficar conversando comigo aqui, eu estou propondo o seguinte, eu só quero saber o que vocês querem, não adianta ficar só, tá bom, então os companheiros estão pedindo um minuto para falar, tudo bem? Tá, gente, ó, só uma coisa, tirando isso aqui, gente, vamos lá, a gente tem mobilizações gerais e precisamos discutir rapidamente, podemos dar um minuto aqui, é mais rápido do que ficar uma confusão danada, vamos lá, um minuto. Bom, companheiros, boa noite. Eu acho que até foi importante o companheiro ter colocado aí a posição majoritária da segurança, como ele disse, porque de fato é um debate que está sendo muito distorcido no interior da categoria e que a gente está tendo que responder em várias áreas. E é um debate que inclusive é impulsionado à frente pela diretoria do sindicato e também por outro grupo de oposição, mas que não dá nenhum tipo de vazão para a gente aprofundar o debate com posições políticas. A lei que o companheiro cita é uma posição que nós temos em relação à Polícia Militar do Estado de São Paulo. Essa posição foi distorcida para o interior da categoria, dizendo que a gente era uma agrupação contra a segurança do metrô. Essa posição do Metroviários pela base, e é bom deixar bem claro aqui que a primeira oportunidade de a gente fazer esse debate não existe. Essa posição vem sendo disseminada do interesse da categoria para deslegitimar as nossas posições políticas, que a posição em relação à segurança é contra a política da empresa de segurança do metrô, que pressiona a segurança a fazer estratégias contrárias à vontade dos trabalhadores, que pressiona uma estratégia de segurança contra a população, contra as manifestações populares. E essa posição a gente quer defender no interior da categoria e abrir esse debate com o conjunto, inclusive dos companheiros da segurança. Obrigado, companheiro. Gente, companheiro, só para deixar claro aqui, a posição da diretoria, obviamente, é oposta aos companheiros do Metroviários pela base em relação ao tema da segurança, em relação à PM, em relação aos bombeiros, em relação a todos esses temas. E nós já esclarecemos a nossa opinião contrária, os companheiros são oposição radical à nossa diretoria e entendemos a diferença, o companheiro expressou a opinião de boa parte da segurança. Companheiros, queria colocar o seguinte. Uma, nós temos dia 27, que é quinta-feira, e na quarta-feira, dia 26, na verdade, tem várias manifestações. E a posição política do sindicato é apoiar essas manifestações, obviamente observando, o companheiro tem razão, de que nós não temos menor interesse e não nos ajuda neste momento qualquer ato de vandalismo. Nós não somos pacifistas, mas obviamente ato de vandalismo neste momento não nos ajuda, só nos atrapalha e coloca muitas vezes a população e os próprios metroviários contra nós mesmos. Porém, não podemos, a partir desta discussão, dizer que a categoria e os metroviários não apoiam esta luta. Nós fomos os primeiros, ou um dos primeiros, a apoiar a luta pela redução da tarifa, particularmente esse ano, mas desde o ano passado. Usamos um colete contra o aumento da tarifa, fizemos várias cartas abertas para a população e trabalhamos juntos com vários companheiros, vários setores e participamos das manifestações. Com isso, quero dizer que nós estamos continuando participando das manifestações, inclusive diversas manifestações que estão ocorrendo. Amanhã, Sérgio, vê se eu não me esqueço aí, amanhã, quarta-feira, está marcada a partir das 17 horas, uma manifestação fora Feliciano, no Largo do Aroche, que segue e nós vamos estar lá ajudando. Dia 27, nós vamos estar distribuindo carta aberta. Aí eu peço que os companheiros, delegados sindicais, diretores, cipeiros, ativistas, independente de qual posição seja, ajude a distribuir as cartas abertas, onde? No pátio, em Jabaquara, Itaquera, Barra Funda, Brás, Luz, Tamanduateí e Capão Redondo. Amanhã, quinta-feira, a partir das 6 horas da manhã. Na quarta-feira a atividade é na Praça do Ciclista a partir das 17 horas, não é isso? 17 horas? Tá. Na quinta-feira vamos estar distribuindo esta carta aberta, participando de uma manifestação nacional com diversas entidades. E aí, nós vamos também, queríamos aprovar aqui um adesivo para usar apenas em um dia, que seria nesse dia 27. Que é, o adesivo seria: vale a pena lutar, redução da tarifa, estatização dos transportes. Tá certo? Aí a gente queria votar aqui este adesivo para usar apenas um dia, junto com a carta aberta para os metroviários de São Paulo. Então vou repetir: vale a pena lutar, redução de tarifa, estatização do transporte. Tudo bem, companheiros? Queria chamar aqui o companheiros que vai ter uma mobilização dia 11
de julho, das diversas centrais. Queria ver aqui o companheiro da CTB, o companheiro da Colutas, o Atenágoras, fazer um minuto aqui para expressar este processo. Votar? Então tá bom. Companheiros, então vamos votar em relação à carta aberta, já está encaminhada, o adesivo. Os companheiros têm acordo com este adesivo, usando apenas neste dia, na quinta-feira, do dia 27, por favor, levante o braço. Os companheiros contrários, abstenções, então foi aprovado aqui por ampla maioria o adesivo. Queria aqui passar para o Atenágoras, falar aqui... É melhor no fim, né? É. Mas vamos lá, Atenágoras aqui falar um minuto. E os companheiros da CTB também, que teve essa discussão nacional das mobilizações das centrais, que está marcado para o dia 11 de julho. Boa noite, companheiros. Desculpa cansar um pouco mais vocês. Mas no pouco tempo que tenho, eu vou optar não por fazer aqui uma discussão política mais geral, mas eu queria fazer uma reflexão humana com os companheiros que ainda estão aqui na Assembleia. O futuro das nossas vidas está sendo discutido e disputado nas ruas desse país. Muitos de nós aqui temos irmãos, irmãs ou filhos e filhas que são parte dessa geração que está lutando. Eu vi pela primeira vez a minha filha, que tem 16 anos de idade, chegar comigo e dizer: papai, eu cheguei de uma manifestação. De lá para cá, ela participou de 3 manifestações. E eu participei de todas que eu pude participar. Queria dizer aos companheiros o seguinte: há muitas hipóteses em jogo. O futuro dos nossos filhos, da nossa juventude, depende do que nós vamos fazer neste momento. A classe trabalhadora, nós que somos da construção civil, como eu sou, o metroviário de São Paulo, precisa fazer a sua parte. Nós precisamos ir para as ruas dizer que esse governo de plantão precisa atender as nossas demandas, porque esse governo só atende a dos banqueiros. Porque a Dilma ontem, quando foi anunciar a saída para o Brasil, a primeira medida dela qual foi? Compromisso com o superávit primário. Isso significa manter toda a riqueza do país a serviço da Banca Internacional. Então, companheiros, no pouco esforço, nos limites das nossas forças da CSP com lutas, nós estamos enfiados nessas batalhas. Nós vamos tentar parar todas as categorias que nós pudermos. São poucas as que nós podemos. Mas vamos tentar fazer isso agora, no dia 27, quinta-feira. E vamos sim, achamos acertado que a gente esteja junto no dia 11 de julho. Embora a nossa proposta era dia 4. Porque o povo está na rua, está lutando agora. Nós queremos redução da jornada de trabalho, aumento de salário. Nós queremos estabilidade no emprego. E se a juventude derrubou o valor da tarifa, por que que nós não podemos aumentar o nosso salário? Nós temos que bater no peito e dizer: a classe trabalhadora vai ocupar esse país, vai enfrentar o governo do PT e quem estiver do lado dele. Vai enfrentar o governo do PSDB e quem estiver do lado dele. Por último, companheiros, queria deixar uma reflexão aqui. Há toda uma corrente que está atacando todas as organizações de esquerda nesse país, nos atos, nas manifestações. Tem gente se oportunizando, querendo se apropriar. Eu digo a vocês, a juventude que está na rua é parte do nosso orgulho de quem luta e de quem sonha por um mundo livre. E o nosso papel, a nossa tarefa não é ficar contra essa juventude, mas disputar o rumo dessa luta. E o rumo dessa luta tem um final, que muitos abandonaram. Deixaram de dizer: nós queremos discutir com a classe trabalhadora. Qual é a saída para este planeta? Não é o capitalismo. É preciso liberdade, é preciso rediscutir e trazer a classe trabalhadora para defender o mundo justo. E viva o socialismo, que essa é a estratégia que nós queremos alcançar. Obrigado, companheiros e companheiras. Vamos todos juntos, dia 11, parar o Brasil para enfrentar essas mazelas do capitalismo nacional. Falou, companheiro. Companheiros, aqui, ó, rapidamente, companheiro da CTB, eu dei 3 minutos, conversei antes com o Onofre, e os companheiros da CUT também, 3 minutos, tá bom? Companheiras e companheiras, bem rapidinho aqui, para que a gente possa ir embora, sei que vocês estão cansados. Companheiros, primeiro, dizer a vocês que nós, da CTB, nós, não precisa dizer aqui o quanto nós somos favoráveis ao movimento,
evidentemente que nós somos favoráveis, até porque as reivindicações são legítimas. As bandeiras que estão sendo clamadas pela rua são legítimas. Nós não temos, evidentemente, o mesmo pensamento dos companheiros da Coluta, que diz que é para derrubar o governo do PT. Não é isso, nós não achamos isso. Nós achamos que o povo está na rua porque esse governo tem problema. Apesar de ser um governo que, na minha opinião, e os companheiros costumam dizer que, ah, mas você apoiou. Apoiei sim, não tem nenhum problema dizer que apoiou o Lula, que apoiou a Dilma, isso não é problema para mim. O que eu estou dizendo, tem problema o governo? Tem. É preciso resolver? É preciso resolver. E é por isso que o povo está na rua. O povo não está na rua de graça. O povo está na rua porque a educação está péssima, porque a saúde está ruim, porque o transporte está podre. É por isso que o povo está na rua. O povo está na rua com legitimidade, buscando os seus direitos. E é bom que faça, é bom que chacoalhe este país. Estava precisando disso. Agora, não tem aqui pretensões, companheiro, nenhuma, porque é o governo do PT ou porque é o governo do PSD, de quem quer que seja. Eu acho que o povo precisa de defender os seus direitos. Agora, companheiros, acho também que a Tanágua falou um negócio que é correto. Nós não somos favoráveis àqueles que não respeitam as instituições democráticas. Isso também nós não somos a favor. Porque essas palavras de ordem, eu já vi do general espanhol. Eu já vi isso muito bem, sei no que deu. Então, não somos favoráveis de quem não respeita as instituições democráticas. Então, eu acho que é preciso respeitar. É justa e nós vamos junto. Mas vamos junto sem vandalismo, sem querer fazer com que as pessoas não podem participar. Porque quando as pessoas excluem, se o movimento é justo, não pode excluir ninguém. Portanto, nós queremos estar, mas não deve excluir as entidades democráticas do nosso país. Então, conta com nós. Eu acho que as propostas são justas. Nós vamos ajudar a defender. No dia 11, nós estamos chamando o ato de paralisação, dia de paralisação em todas as cidades no país. Nós vamos estar juntos, e aqui em São Paulo, provavelmente nós vamos conversar um pouco mais para ver o que nós vamos fazer, um pouco mais do que uma paralisação, será mais completa com as outras categorias. É isso que nós estamos pensando. Um abraço a todos. Companheiro da CUT. Bom, gente, boa noite a todas e todos, né? Eu acho que ninguém tem dúvida que nós estamos vivendo um momento histórico, né? Eu acho que isso já ficou claro. E também acho que ninguém tem mais pode ter dúvida que isso aqui é um debate, não é um debate geracional. Não é uma briga dos jovens contra os mais velhos. Não é isso o que está em discussão nesse país e não é isso o sinal das manifestações. Eu acho que isso a gente precisa ter na cabeça. Agora tem uma outra coisa. Está todo mundo falando de ter unidade e trabalhar junto. Agora, querer transformar esse movimento numa prévia da eleição de 2014 é a pior coisa que pode acontecer. Utilizar esse movimento com um debate estritamente partidário, quem é contra ou a favor desse partido e querer excluir os outros, isso é a pauta da mídia, isso é para a pauta do capital, não é a proposta nossa dos trabalhadores. É isso que não vai nos dividir e não vai nos enfraquecer. Todo mundo que participou da manifestação viu. Tem muita gente lá que não tem nada a ver com o movimento de esquerda. Tem grupo neonazista, tem lá neto do Plínio Salgado, para quem não sabe, foi o pai do fascismo aqui no Brasil, tá lá na manifestação, todo bombadinho, e foram lá o quê? Foram para lá para bater em gente de esquerda. Não foram manifestar, não foram fazer nada. Foram quebrar a coisa, enfrentar a polícia, para o movimento ficar mal. É isso que eles querem. Eles querem colocar o quê? Uma vítima no colo da Dilma. É essa a preocupação deles. Querem que alguém morra para se transformar em Marte, para dizer que está tudo perdido e que nenhum partido serve nesse país. É esse o debate que eles querem. É a volta de um fascismo. Não é com militar, é uma coisa muito pior. É com fundamentalismo religioso, é com cura gay. Agora só vai precisar inventar um alvejante para os negros. Que é isso que falta. A cura gay já pegaram, falta vejante para negro. Porque é esse o debate que eles estão sendo colocado. Nós é que somos trabalhadores, não podemos cair nessa armadilha e praticar atos que vão só beneficiar eles. É isso que a gente tem que ter na cabeça. E tá junto, daqui para frente e principalmente no dia 11. É isso, um abraço a todos. Alô, gente. Companheiro, só o último convite. Terceiro Arraiá dos Metroviários vai ser sábado, a partir das 4 horas da tarde, vai até às 10. E vai ter uma galera aí. O companheiro Gui tinha alguma coisa para falar.
Vamos ver. Companheiros, sobre esse tema do dia 11, nós vamos ter, estamos conversando aqui com a rapaziada, a gente vai ter que chamar uma assembleia na semana que vem para a gente pensar o que, que nós vamos fazer exatamente. Para não a gente decidir aqui a assembleia meio na correria, a gente pensa e a semana que vem a gente chama uma data de assembleia para pensar melhor como é que nós vamos nos organizar para o dia 11. Beleza, companheiros? Um abraço a todos, todo mundo no arraiá aí dos metroviários, terceiro arraiá dos metroviários, sábado a partir das 16 horas até as 10 horas.